Oi, gente, bom dia! Começando mais um vídeo no canal. Deixa eu começar aqui, ó, mostrando a nossa mesa do café da manhã de hoje, que tá especial, né? Porque hoje é aniversário! Aniversário do Diogo! Ficando mais velho, mais experiente, mais sábio, né, vida? Aí eu arrumei uma mesinha de café aqui, ó. É tudo simples, né? Mas é as coisas que a gente gosta. Acabei de assar pão de queijo, tá quentinho. Aí coloquei nesse guardanapo aqui, ó, de abacaxi, que combina com a xícara, né? E combina com o suco e combina com o bolo, tudo amarelo. O bolo que a gente comprou ontem, ó, de fubá cremoso. A xícara pra tomar café. A Nina tá chorando porque ela quer ir lá fora. Nina, agora não, fia. Acabei de Vem aqui chegar tomar lá. café com seu pai, aniversário dele hoje. Beleza. Um copo pra gente tomar o suco, o cafezinho que eu fiz agora. E o bolo de aniversário que o Diogo colocou ali. Eu não vou comer bolo agora, não, amor. Mas o Não? Diogo disse que vai comer, então Beleza. ele colocou. Então é isso, gente. Vamos tomar nosso café. E começar o dia, né? Do Sim, aniversariante de graças a hoje. Deus. Já tomamos nosso café da manhã. Já organizei aqui a pia, ó. Lavei toda a louça, já guardei. Só não lavei a panela de pressão porque ontem eu fritei frango nela, sabe? Ontem à noite. Aí eu vou ver se eu faço de novo hoje, né, pro almoço. Vou fritar o franguinho ali. Por isso que eu não lavei, que eu vou usar ela de novo. Aí eu vou fazer um macarrão. O Diogo falou que tava com vontade de comer macarrão, né? Eu queria arroz e feijão, mas pela hora, gente, já que tá tarde, se eu for fazer arroz e cozinhar feijão ainda, vai demorar muito, porque eu não tenho feijão pronto, sabe? Então acho que eu vou fazer um macarrão mesmo, bem gostoso. Aí a gente vai almoçar, né? O Diogo não tá aqui, ele foi lá em Ouros buscar o pão do hot dog. Aí pra cá também já organizei, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. A sala está ok. E aqui no quarto está assim, a Nininha tá ali dormindo. Eu tirei o lençol da cama pra lavar. Aspirei aqui o quarto. Deixei a cama sem lençol um pouco. Depois, quando a Nina sair daqui, eu vou aspirar. Aspirar não. Espirrar lisoforme, sabe? Na cama. E aí eu abro a janela ali e deixo a cama respirar um pouco. Aí depois que a Nina sair, né, daqui. Porque eu não vou tirar ela daqui só pra fazer isso, coitada. Enfim, gente, tá tudo organizadinho por aqui. Só falta fazer o almoço mesmo. Então acho que eu já vou começar a fazer já. Pelo menos o macarrão, né? Já vou deixar cozido, já vou deixar o molho pronto. Aí depois que o Diogo chegar é só finalizar. E ficou pronto o almoço. Gente, olha que delícia. Eu tinha temperado o frango ontem, então hoje deve estar mais temperadinho ainda, né? Deve ter pego mais o sabor. Eu temperei com limão, alho e sal. Ó, acabei de fritar, tá prontinho. E aqui está o macarrão. Que delícia, gente. Só que eu não tinha visto que tinha pouco molho de tomate. E eu cozinhei bastante macarrão. Então, o que que eu fiz? Eu coloquei o macarrão aqui. E sobrou alguns aqui, ó. Só que esse aqui que sobrou, a gente não joga fora, tá? Sabe o que dá pra fazer? Colocar ou num plastiquinho, né? Num saquinho plástico. Ou numa vasilhinha e guardar no freezer. Dá pra congelar. Aí, quando você quiser fazer macarrão de novo, é só pegar água quente, jogar ele na água quente, só pra ele descongelar uns 2 minutinhos e pronto. Só colocar o molho e o macarrãozinho tá pronto. Então, vou fazer isso. Vou congelar ele. Aí, da próxima vez que for fazer macarrão de novo, já tem. Ou fazer sopa, né? Alguma coisa assim. Já tem macarrão. Então, ficou assim. Franguinho. E o macarrãozinho delicioso. Que agora a gente vai comer. Já almoçamos, graças a Deus. Hoje a Nininha não falou bom dia, né? Mas vai falar boa tarde. Fala boa tarde pro pessoal, filha. Fala assim, boa tarde. Boa tarde, Patrícia. Boa tarde, Patrícia. Eu tô falando isso, gente, porque ontem, no vídeo de ontem, né? A Patrícia, ela chama Patrícia Jordão. Ela falou que queria ouvir o bom dia da Nininha, que ontem no vídeo não apareceu. Hoje, como não é bom dia mais, é boa tarde, né? Mas tá valendo. Fala, boa tarde. Eita, foi-se embora. Gente, agora já são 10 pra 4, eu ia falar. 10 pras 4 da tarde. Vou ligar o forno aqui de novo. Hoje meu forno não vai descansar. Porque eu vou fazer pão de queijo de novo. Já fiz no café da manhã, né? Mas toda vez assim, gente. Toda vez que eu compro um saco de pão de queijo congelado, né? Eu não sossego enquanto eu não asso todos. Então, enquanto tiver pão de queijo, vamos comer pão de queijo todos os dias. Todos os dias não, né? Porque eu comprei um saquinho muito pequeno.
Aí é. Deixa eu ligar aqui pra ir esquentando. Comprei um saquinho pequeno, então dá só pra, no caso de hoje, né? Um dia só. Comemos metade de manhã e menos da metade agora pra agora, né? No café da tarde. Queria comprar, gente. Uma vez eu comprei, sabe? Um saco de pão de queijo enorme. Só que ele é menorzinho que esse aqui ainda. Ficou tipo uns pedacinhos pequenininhos assim, ó. Quero ver se eu acho pra comprar de novo. Mas enquanto isso, vou assar esses aqui mesmo. Hoje de tarde, hoje de manhã eu assei 8. Aí sobrou, quer ver? 2, 4, 5, 6. 6, tá bom. 3 pra mim, 3 pro Diogo. Perfeito. Oh, tá aqui. Agora eu vou só esperar o forno esquentar aqui um pouquinho, né? Aliás, se eu não fechar aqui, não vai esquentar. Deixar ele esquentar aqui um pouquinho pra eu poder colocar. Pra gente tomar um cafezinho bem gostoso. E hoje é quinta-feira, né? Daqui a pouco a gente trabalha. E é isso. Por enquanto é isso. Wanna be free of this heart. Yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more. Need you here. More than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. Think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase. And everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. Knew that this would happen, yeah. You would find a new distraction. Gente, já estamos indo embora aqui do serviço. Vocês viram aí que eu gravei pra vocês, né? Um pouquinho do Diogo fazendo cachorro quente. Não gravei muita, muita coisa, porque é tudo igual, gente. E aquele dia eu mostrei pra vocês, né? Nossa rotina da lanchonete. Né, a gente abrindo, como que a gente faz cachorro quente pra entregar. Enfim. E é isso, gente. Chegando em casa agora, eu acho que vou tomar um banho. Vou ter que tomar um remédio de dor de cabeça. Minha cabeça está estourando. Tô até falando tudo errado. Tô com dor de cabeça faz um tempinho já, desde umas 3 horas da tarde. Acho que é de tanto chorar, né, amor? Eu falei pra você. Verdade. Tanto chorar, minha cabeça tá estourando de dor aqui, ó. E eu tinha tomado remédio ontem pra dor de cabeça. E hoje vou ter que tomar de novo. E eu quase não tomo remédio, gente, de dor de cabeça. É muito, muito difícil. Primeiro, porque quase não tomo. E que quando dá dor de cabeça em mim, logo passa, sabe? Não fica muito tempo. Mas agora esta faz tempo já. Então, tem que tomar remédio, chegar lá em casa. Eu vou ver se eu tomo um chazinho também. E vou tomar banho. Eu já tomei banho hoje à tarde. Mas eu vou tomar de novo. E é isso, gente. Agora vamos organizar aqui pra poder ir embora. E chegando lá em casa, eu gravo mais um pouquinho, tá bom? Já volto. Chegamos em casa, graças a Deus. Menino tá com saudade. E não adianta, gente. A ração tá cheia aqui, ó, o pote. Mas ela quer que põe mais pra ela. Porque essa aqui ela falou que tá velha já. Colocou hoje antes de sair pro serviço e essa aí já tá velha. Agora ela tá comendo. Só porque eu falei que ela não ia comer. Filho é cheio de desmentir a mãe. Eita, que barulhão. Filho é cheio de desmentir a mãe e o pai, né? Na frente dos outros. Aí, coloca uns 3 grãozinhos só. Aí ela come tudo. Mas eu achei que ela não ia comer, gente. Só porque eu falei. Só porque eu tô gravando. Aí ela quer me desmentir. Aí. Ela faz assim, ela come um pouquinho, sai, come um pouquinho, sai. E eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou na feira que tem ali perto da lanchonete, né? No Empório das Frutas. Eu fui lá comprar algumas coisinhas que eu precisava, que eu tava com vontade, na verdade era banana. Aí acabei comprando mais coisas, ó.
Comprei banana, que já tá faltando uma aqui que eu comi lá no serviço. Comprei uva. Veio super cheio aqui, ó. A gente também já comeu algumas. E é muito legal esse saquinho aqui, gente, ó. Ele abre... como chama isso aqui mesmo? É Ziploc, né? Eu acho que chama. Eu esqueci o nome agora. Mas essa uva aqui é muito gostosa, gente. Uma delícia. Ela é bem grandona, ó. Aí compramos manga. Duas mangas. Uma bandejinha de morango, gente. Olha o tamanho desse morango. Olha esse, coisa mais bonita. Grandão. Aí eu comprei tapioca também. Pra eu fazer de café da manhã. Com banana, que eu gosto, né? Banana e canela. Essa tapioquinha aqui. Eu não vi a hora de comprar tapioca pra estrear na minha frigideira nova, né? Mas, infelizmente, o Diogo estragou minha frigideira, queimou ela. E ela não funciona mais, gente. Gruda tudo as coisas quando vai fazer nela. Então, tem que fazer na minha frigideira antiga mesmo. Vou colocar essas coisas aqui na geladeira, né? O morango, a uva. Vou guardar assim na fruteira. E vou tomar remédio. Vou até pegar aqui. Nossa, que minha cabeça tá doendo demais, gente. Demais. Esse aqui, ó. Anador. Vê se passa essa dor de cabeça logo. Vocês têm facilidade de tomar comprimido, gente? Esse comprimido grande assim, ó. Eu tenho muita facilidade. Desde pequeno, desde criança. Eu acho que eu nunca dei trabalho pra minha mãe de tomar remédio. Sempre tomei de boa. Minha irmã, eu acho que ela já não conseguia tomar, não. Quando era criança. Isso que é azedo, né? Amargo, quer dizer. Uma coisa que eu não gosto... é tomar água gelada. Essa aqui tá muito gelada, tá na geladeira, né? E eu deixo pra gelar só um pouquinho, mas... gente, eu não... ai, fez um barulho na garganta. Eu não gosto de água gelada, eu gosto de água... temperatura ambiente, pode estar o calor que for. Eu não tomo água gelada, porque eu não consigo. Só tomei agora mesmo, porque era a única água que tinha aqui. Mas, enfim, gente. É isso, já vou finalizar o vídeo por aqui. Agora já são quase meia-noite. Meia-noite não, 11 e pouquinho. 11 e pouquinho da noite. 11 horas, eu acho. E vou tomar banho. Vou editar esse vídeo. Deixar ele prontinho. Porque amanhã, na parte da manhã, eu não vou estar em casa. Então, não vai ter como deixar carregando, né, o vídeo pra vocês. Aí, já vou deixar ele pronto hoje. Já vou subir ele pro canal hoje. Amanhã é só liberar ele. Amanhã eu vou acordar às 6 horas da manhã, gente. Bem cedo, coisa que eu não faço há anos. Anos não, né? Que exagero. Há tempos, né? Há meses. Então, eu vou acordar bem cedo. Então, já vou me preparar pra dormir. Tá bom? Então, é isso. Grande beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.